Galera, eu estou aqui no escuro. Minha esposa começou a correr da perereca que estava aqui, né? Aí eu vou tentar. Vem logo, rapá. Vem estender roupa. Vem! Não quer vir, não. Vem logo! Eu não quero ir, não, pai. Vem! Eu tô com medo. Ninguém quer estender a roupa, galera. É mole. Fala com ela, se não vir, vai ficar aqui. Não vou, não. Tá filmando?